Olá, galerinha do YouTube, tudo bem? Eu estou bem, espero que você aí do outro lado também esteja bem, com a graça do nosso bondoso Deus. Se você ainda não me conhece, prazer, meu nome é Leila Mato, sou responsável pelo canal Vitrine do Crochê com Leila Mato. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. Hoje nós iremos fazer... Um lindo tapetinho, nossa, super fácil de fazer, gostoso de fazer e super econômico. Com apenas 315 gramas de barbante, você irá confeccionar. Essa linda peça. Ele vai ficar na medida aproximado de 69 cm por 46 você vai precisar de um laço desse para fazer a aplicação. Para confeccionar este laço, o link já está na descrição do vídeo. As cores que nós iremos usar são as mesmas cores aqui do nosso laço. É o salmão e o verde musgo. E eu vou usar também esse essa cor aqui, 52, tá? Da Multicolor, dos Barbantes Soberano também. A numeração dela é 52. Eu achei, eu amei essa cor, gostei muito dela, tá bom? A, é dos Barbantes Soberano, a numeração 52, o salmão e o verde musgo também são dos barbantes soberano. Todos ordem 6, parceiros aqui do nosso canal. Então, meus amores, pegue o seu material, apenas 315 gramas de barbante, e bora começar a crochetar comigo. Antes de iniciar a aula, você que ainda não se inscreveu, clique no botão se inscrever, deixe o sininho ativado, já deixe o like aí para ajudar no fortalecimento aqui do canal, e no final da aula, deixe o seu comentário. Bora comigo? Bora começar a cruchitar. Vamos iniciar com um cordão com 18 correntinhas. Você dá lá, só com a sua agulha. E você vai fazer total de 18 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Feito 18 correntinhas, lace a agulha. Agora, vamos contar até a sexta correntinha e fazer um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Feito o ponto alto, lá a agulha, vá na próxima, faça mais um ponto alto, lá a agulha, vá na próxima e faça mais um ponto alto. Então, aqui nós ficamos com um conjuntinho de três pontos altos e um espacinho aqui no início. Faça uma correntinha, pula um ponto de base, vá para o próximo, e vamos fazer mais uma sequência com três pontos altos: um ponto para cada correntinha dois e três, faz vamos fazer agora uma correntinha: laça a agulha, pula. Um ponto vá para o segundo e faça uma sequência novamente. De três pontos altos dois, e três, uma correntinha se agulha pula, uma correntinha de base. Chegamos aqui na última e vamos fazer um ponto alto estamos assim, agora você vai virar o seu trabalho vai subir três correntinhas equivalente a um ponto. Laça a agulha, e dentro desse espaço, vai fazer dois pontos altos: um e dois, vai fazer uma correntinha vai pro próximo espaço e vai fazer três pontos altos: um dois, e três, uma correntinha, vai pro próximo espaço e vai fazer novamente três pontos altos, um. 2 e 3, uma correntinha, chegamos aqui nesse último espacinho. Vamos fazer três pontos altos. Então, vamos lá: um 2 e 3, ficando assim. Confere. Agora vamos repetir essas duas carreiras. Então você vai virar o seu trabalho. Quando você terminar assim com três pontos altos, você vai iniciar dessa forma: uma, duas, três correntinhas, mais uma para o espaço, três equivale ao ponto e uma equivale ao espaço vai laçar a agulha e nesse próximo ponto, você vai fazer três pontos altos: um dois e três, uma correntinha. Aí você vai pro próximo espaço, três pontos altos, uma correntinha, três pontos altos. Vou finalizar a carreira junto com vocês. Vamos finalizar a carreira. Feito os três pontos no último espacinho, faça uma correntinha. Vou, vem aqui na terceira correntinha dessas três correntinhas ó, e faça um ponto alto. Então, quando terminar com três pontos altos, você vai finalizar na carreira acima desta forma e vai iniciar desta forma. Agora vamos aprender quando terminar a carreira com ponto assim, com o um quadradinho aberto. Aí você vai subir três correntinhas, que equivale a um ponto, e aqui dentro você vai fazer dois pontos altos. Vai fazer uma correntinha, vai vir no próximo espaço e vai fazer três pontos altos um, dois e três. Uma correntinha, vem no próximo espaço vai fazer três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha, vai pro próximo espaço vai fazer três pontos altos. Um dois e três tá vendo quando a gente terminar com o espaço aberto você vai fazer três pontos altos no último espacinho esse procedimento você vai repetir por é, 21 carreiras tá aqui nós já estamos com uma duas três quatro repetiu por 21 carreiras corta e faz o seu arremate e volta aqui comigo Prontinho, voltei. Eu fiz aqui as minhas 21 carreiras. Tá. Agora eu amarrei o meu fio verde musgo aqui na em qualquer um dos quatro cantos. Ó, temos quatro cantinhos: um, dois, três e quatro. Eu amarrei aqui, tá ok. Mais em qualquer um dos quatro cantinhos. Aí nós vamos fazer uma carreira inteirinha. Agora vamos trabalhar. Vamos subir aqui onde eu amarrei três correntinhas que equivale a um ponto. Laçar a agulha, fazer mais dois pontos aqui dentro, opa, um e dois, duas correntinhas, e fazer mais dois pontos aqui dentro, formando um leque, um, dois pontos, não, três, desculpa. Tá, vamos fazer três pontinhos: dois e três. Então, formamos um leque. Aqui, logo de cara, agora você vai fazer o que? Uma correntinha vai vir aqui nesse espaço e vai fazer três pontos altos: um, dois, e três, uma correntinha vai no próximo espaço e vai fazer três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha. Agora chegamos bem aqui no nosso outro cantinho. Aqui nós vamos fazer outro leque: três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local. Prontinho, fiz aqui o meu leque agora. Essa parte que nós fizemos aqui, quando chegar aqui, você vai fazer igual, tá certo? E agora, vamos trabalhar essa lateral maior. E o que eu fizer com você aqui, você vai fazer aqui. Não tem segredo. Você vai fazer assim, ó. Uma correntinha. Vem pro próximo espaço vazado. E vai fazer três pontos altos. Um. Dois. E três. Uma correntinha. Vá para o próximo espaço vazado e faça três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha. Vá para o próximo espaço vazado e faça três pontos altos. Dois e três. Então aqui essa lateral é só repetição. Uma correntinha, três pontos altos no espaço vazado. A curva você vai fazer igual a essa. É, repita o que eu fiz com você aqui. Repita deste Lago também. Fez aqui o último passinho. Faça uma correntinha. Finalize na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Aí eu já retorno com vocês. Voltamos. Finalizei aqui a minha carreira. Agora que onde eu finalizei, eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vou laçar a minha agulha. Vou vir no próximo ponto. Fazer um ponto alto. Laçar minha agulha, vir no próximo ponto, fazer outro ponto alto. Laçar minha agulha dentro do meu leque, fazer dois pontos altos. Ficamos com total com cinco pontos. Duas correntinhas. Laço a minha agulha dentro do leque, faço mais dois pontos altos. Um e dois. E agora eu vou fazer um ponto alto para cada um dos três pontos aqui à nossa frente. Então, os nossos quatro leques ficarão assim, tá? Você faz os três pontos, coloca mais dois dentro do leque. Faz duas correntinhas, coloca mais dois e faz os outros três pontos, ficando com total cinco pontos de um lado e cinco pontos do outro. Isso você vai fazer nos quatro leques. E na lateral menor e na lateral maior você vai trabalhar da seguinte maneira: faça uma correntinha e em cada conjuntinho desse de três pontos você vai continuar com três pontinhos, fazendo um ponto alto para cada ponto, um ponto sobre outro ponto. Uma correntinha, vai para o próximo espacinho conjuntinho e repita o processo. Três pontos altos para cada pontinho uma correntinha aí chegamos no leque vamos fazer do mesmo jeito que fizemos aqui vamos fazer um ponto alto para cada um dos três pontos dois três quando chegar aqui você vai fazer dois pontos altos quatro e cinco totalizando cinco pontos faça duas correntinhas lace a agulha vem aqui faça dois pontos altos um e dois e um ponto alto para cada um dos três pontos Ó, um dois e três ficou desta maneira aí você vai fazer uma correntinha e vai fazer a mesma coisa que você fez nesses dois conjuntinhos aqui você vai fazer nesses aqui uma correntinha um ponto alto para cada um desse conjuntinho de três pontos altos um, Dois, três. Ponto alto em cima de ponto alto. Tá bom? Então, esta vai ser a sequência da sua carreira. Lembrando de fazer o leque do mesmo jeito que fizemos aqui. E a lateral não tem segredo que é ponta em cima de ponto. Finaliza com ponto baixíssimo e eu já retorno com vocês. Voltei, terminei aqui. Eu cortei o meu fio porque eu vou trocar de cor. Eu vou intercalar verde musgo com salmão. Tá bom? Então, aqui eu já tô com meu fio salmão. Agora, essas duas carreiras aqui, nós vamos repetir ela até o final do nosso tapete, tá bom? Aqui na lateral vai ser a mesma coisa, e nós vamos só tentar para fazer a mesma coisa aqui no leque, tá bom? Então, eu vou explicar para vocês como você vai repetir agora essas duas carreiras. Aqui eu vou amarrar aqui mesmo onde eu cortei o meu fio, tá? Vou amarrar aqui. Meu fio está amarrado aqui, tá vendo? Aí eu vou introduzir a minha agulha aqui onde eu amarrei. Vou subir, que eu amarrei no mesmo local que eu finalizei a minha carreira. Agora eu vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto. Vou para o próximo ponto e fazer um ponto alto. Vou para o próximo ponto e vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha. Aí eu vou aqui, vou pular um ponto, vou no último ponto e vou fazer um ponto alto. Dentro do meu espaço, eu vou fazer dois pontos altos. Aí eu faço duas correntinhas, vou aqui dentro e faço mais dois pontos altos. Um e dois. Vou aqui nesse primeiro ponto, faço um ponto alto. Faço uma correntinha. Pulo um ponto, vou para o terceiro ponto, faço um, dois e três. Formei um bloquinho de três pontos altos, tá vendo? Aqui na, nós não começamos com um leque de três pontos altos de um lado e três pontos altos do outro. Aqui nós retomamos, ó, três pontos altos e três pontos altos. E aqui em cima dele criamos esse bloquinho de três pontos altos de um lado e três pontos altos do outro. Aí, você vai fazer uma correntinha, vai vir pro próximo é, bloquinho de três pontos altos e vai fazer um pontinho em cima de cada ponto, tá bom? Aí, você faz uma correntinha, vai pro próximo bloquinho e repita o processo: um ponto alto para cada pontinho, dois e três. Uma correntinha chegamos aqui no leque. Vou fazer esse leque novamente com vocês aí. Que eu vou fazer um ponto alto para cada um dos três primeiros pontos aqui do leque: um, dois e três. Criei, criei o meu primeiro bloquinho, tá vendo? Do mesmo jeito, que o daqui ó. Aí eu faço uma correntinha por um ponto de base. Vou para o segundo e vou fazer um ponto alto. Vou para o próximo espacinho aqui no espaço de duas correntinhas e vou fazer dois pontos altos, criando um bloquinho de três pontos altos, que é a metade do meu leque. Faço duas correntinhas, vou aqui dentro e vou repetir dois pontos altos. Um e dois. E vou fazer um ponto alto nesse primeiro ponto. Aí eu faço uma correntinha, por um ponto de base, vou para os três últimos e vou fazer um ponto alto para cada pontinho. Então, não tem segredo para você fazer este leque aqui. Tá vendo? Você vai fazer isso nas quatro, pont nas quatro pontas, quatro pontos. E aqui você vai continuar uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, tá OK? A mudança nessa carreira agora é só nas quatro pontas. Faça aí, ao retorno com vocês para fazermos mais uma carreira e eu explicar quantas carreiras nós iremos fazer no nosso lindo tapetinho. Voltei, terminei a carreira. Agora eu vou repetir a segunda carreira aqui, ó, tá? Vamos repetir. Vou subir três correntinhas daqui aonde eu estou. Uma, duas, três. Vou fazer um ponto alto aqui no próximo ponto. Um ponto alto no próximo ponto. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Vamos trabalhar o leque. Então, aqui eu na segunda carreira eu fiquei com cinco pontos, não fiquei? Fiz os três e coloquei mais dois. Aí, nós vamos repetir aqui. Vamos fazer um ponto para cada pontinho aqui do nosso leque. E aqui dentro, vamos fazer dois pontos altos. Um. E dois. Aí, você faz duas correntinhas, vem aqui e faça mais dois pontos altos: um e dois. E um ponto para cada um dos três pontos, ó. Ficando agora com cinco pontinhos, bem aqui no nosso leque. Aí você vai fazer uma correntinha, vai vir aqui e vai fazer um ponto alto para cada um dos pontos desse bloquinho de três pontos altos, que é ponto alto em cima de ponto alto, tá bom? Agora deixa eu explicar para vocês quantas carreiras nós iremos fazer assim. Você vai fazer esta carreira, vai repetir esse processo que nós fizemos aqui neste leque, vai repetir nos outros três leques. Vai fazendo em cada bloquinho desse três pontos altos como nós estamos fazendo. Aí terminou essa carreira, você vai vir aqui, deixa eu tirar aqui minha agulha para te mostrar. Terminou essa carreira que você vai, vai finalizar aqui. Aí vai colocar subir três correntinhas, fazer um ponto alto para cada ponto. Aí você vai repetir a primeira carreira aqui de leque. Aí que você vem aqui neste leque, vai fazer o que? Um, dois, três pontos altos. Vai fazer uma correntinha e vai fazer este último ponto aqui. E colocar mais dois pontos para ficar com três pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos aqui dentro e o primeiro ponto aqui. Faz uma correntinha, pula um ponto e vai fazer os outros três últimos, tá bom? Então, a cada duas carreiras, reparem que você vai aumentar um bloquinho, tá certo? A cada duas carreiras. Então, é só repetir essas duas carreirinhas aqui, ó. A primeira e a segunda. Repetir aqui, ó. A primeira e a segunda. Agora, como que eu vou fazer? Vou lá e vou repetir novamente. Eu vou repetir essa aqui, ó. Coloco os três pontos, o leque dentro do leque. Assim, vamos fazer. Vamos, iremos fazer. Você vai fazer este processo até completar dez carreiras, Tá certo? Então, você vai. Eu vou intercalar aqui nas minhas cores, entre o verde musgo e o salmão. Vou fazer uma quantidade do verde musgo, uma quantidade no salmão. E eu volto com vocês. Agora, eu vou mostrar para vocês a minha combinação de cores. Então, faça aí as suas dez carreiras. Aqui nós já estamos na primeira, na segunda, na terceira e na quarta. Terminando essa, precisamos fazer mais seis. Sempre lembrando, repetindo a primeira e a segunda carreira. Repete a primeira e repete a segunda. Repete a primeira e repete a segunda, tá certo? Aí, eu volto com vocês para darmos continuidade. Prontinho, eu voltei com vocês, fiz aqui as minhas dez carreiras, tá vendo? Sempre repetindo a primeira e a segunda, ó. Repeti a primeira e a segunda, repeti a primeira a segunda, primeira e segunda, primeira e segunda, segunda, tá vendo? Sempre repetindo essas carreiras. Ó, uma hora o leque está com três, uma carreira, o outro, o leque está com cinco pontos, tá? Cinco de cada lado e três de cada lado. Aqui, eu fiz duas carreiras no verde musgo, fiz quatro carreiras no salmão e fiz mais quatro no verde, verde musgo. E agora, eu vou voltar com o meu salmão. Então, vamos lá? Amarrei aqui o meu fio no mesmo local onde eu finalizei a minha carreira. Aí, aqui eu vou colocar vou puxar e vou subir três correntinhas uma duas três laçar minha agulha e pro ponto seguinte fazer um ponto alto laçar minha agulha e pro ponto seguinte fazer um ponto alto uma correntinha e pro próximo conjuntinho de três pontos altos e fazer três pontos altos um ponto alto para cada correntinha uma correntinha Vim aqui no conjuntinho de cinco pontos e fazer um ponto alto para os três primeiros, dois e três. Uma correntinha. Agora vamos fazer o leque aqui dentro. O leque, a diferença é que nós não vamos pegar esse primeiro ponto como nós pegamos aqui nas carreiras anteriores. Nós vamos trabalhar direto agora no espaço de duas correntinhas. Chegando aqui, nós vamos fazer três pontos. Que é metade do nosso leque, duas correntinhas e fazer a outra metade do leque no mesmo local. Uma, duas e três. Aí eu faço uma correntinha, pulo um ponto, pulo dois, vou até o terceiro e vou fazer o conjuntinho de três pontos altos. Eu faço uma correntinha, vou pro próximo conjuntinho e vou fazer três pontos altos. Então, meus amores, esta carreira é basicamente assim. A diferença é que nós vamos colocar agora o leque direto aqui dentro. Não vamos fazer no primeiro ponto e colocando apenas dois aqui dentro como estavam fazendo nas carreiras anteriores. Agora você vai vir direto nas duas correntinhas e irá fazer o leque. Feito isso, faça até a última carreira. Tá até, até o último ponto aqui, finalizando com um ponto baixíssimo. Aí eu volto com vocês para darmos continuidade na última carreira do nosso tapetinho. Voltei, finalizei a minha carreira. Agora vamos fazer a última carreira da seguinte forma: caminho para dentro aqui desse espaço de uma correntinha. Você vai fazer da seguinte maneira. Vai levantar três correntinhas. Uma, duas, três. Vai fazer mais três. Uma, duas, três. Lá se agulha. Vamos ir na terceira correntinha de baixo para cima. Uma, duas, três. E vamos fazer um ponto alto nela. Lá se agulha. Vamos para a segunda e vamos fazer um ponto alto. Laça a agulha, chegamos aqui na primeira e vamos fazer um ponto alto, ficamos desta forma agora. Você laça a agulha, vem pro espaço de uma correntinha e faz um ponto alto, levanta uma, duas, três correntinhas, lá a agulha e nós vamos fazer três pontos altos envolvendo este ponto. Um primeiro ponto alto, lá a agulha segundo ponto alto. Lacei a agulha, terceiro ponto alto. Ficou desta maneira: lace a agulha, vá pro espaço de uma correntinha e faça um ponto alto. Suba uma, duas, três correntinhas, lace a agulha e faça três pontos altos envolvendo este ponto. Ó. Fiz um, vou agora para o segundo, e agora para o terceiro. Lace a agulha. Agora nós vamos trabalhar no leque da seguinte maneira: faça um ponto alto, suba três correntinhas, faça três pontos altos envolvendo este ponto. Então, um, dois e três. Agora, como nós estamos trabalhando no leque, no leque, nós vamos fazer dois pontos assim, dois motivos assim. Então, lace a agulha e aqui dentro do leque, faça mais um ponto alto. Suba uma, duas, três correntinhas, lá a agulha e faça três pontos altos envolvendo este ponto alto. Um, dois, e três. lá a agulha, vá para o próximo espaço e faça um ponto alto. Aí sobe uma, duas, três correntinhas. Vamos trabalhar três pontos altos envolvendo ponto alto. Um, dois e três. Olha como que nós ficamos. Tá vendo? Esta vai ser a sequência da sua última carreira. Não tem segredo. Lembrando que dentro do leque para fazer a quina do seu tapete você precisa fazer dois motivos iguais dentro do próprio leque. Tá certo? E nos outros espacinhos de uma correntinha, será apenas um motivo. Faça isso por toda a sua carreira. Quando chegar aqui, ó, no final, que você tiver feito isso aqui, quando chegar esse último espaço, na terceira correntinha, você vai finalizar com um ponto baixíssimo. Após você ter feito o um motivo nesse último espacinho de uma correntinha, ok? Vou fazer o meu, finalizar. E venho falando para vocês peso, medida do nosso tapetinho. Bora lá. Prontinho, voltei com vocês, ó. Fiz os meus acabamentos. Eu apliquei o meu laço com cola. Mas se você quiser deixar o laço mais reforçado aqui, assim, ó. Aqui, como eu trabalhei com verde musgo aqui, eu posso fazer uma carreirinha aqui de ponto invisível aqui em volta aqui. Dá uma costurinha em ponto invisível. Pra ficar mais seguro eu apliquei cola quente nele para mim ele tá bem seguro mas aí vai depender de você como você vai gostar de fazer a sua aplicação tá bom Como eu já havia falado no início da aula ele ficou apenas com 315 gramas de barbante que você usou para confeccionar essa linda peça. Ficou na medida de 63 cm por 46 então ficou um belo de um tapete aí para formar um jogo aí facinho de fazer né? Então, meus amores, por hoje foi só. Espero que vocês tenham gostado da aula. Gostou? Deixa o like, compartilhe esse conteúdo nas suas redes sociais e deixe o seu comentário que eu vou responder a todos com muito carinho e respeito. Até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau!